torcedor do Vasco, ele... Que é olha isso? O Kangá. Kangá! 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 Cagou! E lá vem o Alex pintando o Kangá! Kangá! Pera! Fenomenal! Puta que pariu! É o melhor zagueiro do Brasil! Kangá! Puta que pariu! É o melhor zagueiro do Brasil! Kangá! O jogo estava com poucas emoções! E Kangá... Pra...